não tenho muito o que dizer. Na verdade, tá difícil pensar no que dizer. Tanta coisa se passando na cabeça, toda a história, o caminho, esse amor infinito. E que eu sei, eu realmente sei, que o amor que estou sentindo agora não se comparará com o que eu sentirei depois do seu sim. Eu te amo muito.